Maria, agora eu vou te levar pro parquinho. Fia, por que você tá chorando? Já sei, você deve estar com fome. Eu trouxe um suquinho pra você. Gostoso, né? Fia, eu vou botar você pra você arrotar. Que é isso? Olha, filha, que lindo os passarinhos cantando. Ah, filha, já sei. Vamos ir no balanço? Filha, eu vou balançar você bem devagar, porque você é ainda pequenininha. Então, bora lá. Agora, filha, agora a gente vai balançar juntas. Ufa! A Tondinha Bibi dormiu. Agora eu vou ver um pouco no meu celular, né? Moça, por que você está chorando? É porque roubaram a minha filha. Nossa, roubaram sua filha? Uhum. Então vou lhe ajudar a procurar, tá bom? Uhum. Vamos. Obrigada. Onde será que ela está? Bibi, cadê você? Achei minha filha, moça. Eu prometo que eu nunca mais eu vou olhar o celular. Vou ficar olhando pra você, bem direito. Pra ninguém te levar, né, linda? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham muito gostado. Deixe muito, muito, muito like. Se vocês quiserem, é que eu faça mais outros vídeos com a Pandinha Bibi. Então, deixe muito like e se inscreva no canal. Um beijo da Koala Belly e um beijo da Bibi Pandinha. Olha só ela, gente. Diz tchau pra ela. Tchau, tchau, pessoal.